Está no ar o programa Explicando o Tempo. Você já ouviu falar em nomes como cirrus ou cumulonimbus? Existem pelo menos 10 tipos de nuvens. Elas variam basicamente no formato, na composição e na distância que sua base está do solo. Hoje vamos conhecer a classificação das nuvens. Você já parou simplesmente para admirar o céu? Elas estão lá em diversos formatos que lembram algodão, fininhas, transparentes, pretas, carregadas e até assustadoras. Definir e medir as nuvens com precisão é até hoje uma questão complicada. Os cientistas já aprenderam muito sobre as nuvens, principalmente com o advento dos satélites artificiais, durante as décadas de 60 e 70. Com o surgimento de novas tecnologias, satélites passaram a fazer diferentes tipos de observações das nuvens a partir do espaço. Olhando uma foto de satélite, é possível identificar a formação das nuvens. As áreas esbranquiçadas são exatamente as nuvens captadas pelo satélite, que estão espalhadas sobre a Terra naquele momento. Algumas são mais fáceis de serem captadas, outras nem tanto. A foto ajuda a entender também o que exatamente está acontecendo, contribuindo, por exemplo, para a previsão do tempo. Vamos então entender primeiro a sua formação. Para a formação de uma nuvem é preciso umidade. As nuvens se formam a partir de um processo físico chamado de condensação do vapor de água. Dentro do ar úmido existem moléculas de vapor de água. Uma das formas de chegar à condensação é aumentar a quantidade de vapor de água em uma porção de ar que já está com muita umidade. Outra forma é diminuir a temperatura, resfriando ainda mais o ar da atmosfera. A condensação acontece quando o ar úmido e quente, que está perto do solo, sobe em direção a níveis mais altos da atmosfera, encontrando temperaturas mais baixas. Quando o ar resfria, o vapor é condensado. As nuvens são o resultado da condensação do vapor de água. Por isso, quando o ar está muito seco, com pouca umidade, praticamente não há formação de nuvens. As montanhas também causam a elevação do ar. É a chamada elevação topográfica. O ar úmido e quente também pode ser forçado a se elevar quando é empurrado por uma massa de ar frio. O ar frio é mais denso e entra por baixo do ar quente, que então se eleva. Depois de sua formação, as nuvens são transportadas pelo vento. Quando ela é forçada para cima, pode encontrar regiões onde a temperatura está bem perto de zero grau. Então, as gotas de água podem ser total ou parcialmente congeladas. Já quando o vento força a nuvem para baixo, onde o ar está mais quente, ela pode simplesmente se dissipar por evaporação. A formação da nuvem depende, então, da temperatura e da altitude. As nuvens podem conter, ao mesmo tempo, gotículas de vapor de água, gotas de água, cristais de gelo e até neve. Mas outra coisa interessante é que dentro das nuvens também existem grãozinhos de poeira, pólen e até pequenos cristais de sal do mar. Essas partículas estranhas têm um papel muito importante. Estes corpos funcionam como uma base de aglutinação de muitas gotículas de vapor. E a partir daí, fica mais fácil formar uma gota de chuva. Agora que já entendemos a formação da nuvem, vamos conhecer os seus tipos e nomes. Acompanhe! A Organização Meteorológica Mundial classifica 3 grupos de altura de nuvens. As nuvens altas, que são as nuvens sólidas, com base acima de 6 km de altura do solo. As nuvens médias possuem base entre 2 a 4 km do solo e podem ser líquidas ou mistas. E as nuvens baixas, com base de até 2 km de altura do solo. Estas são constituídas também de muitas gotículas de água. Em cada divisão, temos as subdivisões. Os nomes são geralmente esquisitos, mas os formatos bem familiares. Vamos começar pela nuvem cirrus. São aquelas nuvens com aspecto delicado, sedoso, de cor branca, que lembram rabos de cavalo ou até um anzol. Ficam em torno de 8 mil metros de altitude, numa temperatura inferior a zero grau, e são formadas por cristais de gelo. Depois vem a cirrus stratus. Elas se localizam logo abaixo dos cirrus e também são formadas por cristais de gelo. Em forma de véu, são finas e não ocultam o sol. Dão origem a um fenômeno conhecido como halo, que é um arco-íris ao redor do sol ou da lua cheia.
Em seguida, temos a Cirro Cúmulos. Estas são bem pequenas, em forma de bolinhas, quase transparentes, e são remanescentes da Cirrus e Cirrus Stratus. São altas, entre 5 e 11 quilômetros de altitude. Em geral, anunciam a chegada de um tempo instável. Veja agora os tipos de nuvens médias. Alto Stratus é nosso primeiro tipo. Sua cor varia entre azul e cinza. Ela altera a luminosidade normal do Sol sem que ele possa ser visto claramente. Sua base está entre 2 a 6 quilômetros de altitude. Este tipo de nuvem já pode provocar chuva bem leve. Em seguida, temos altocúmulos. Essas são aquelas que lembram flocos de lã de carneiro. Têm aspecto de fofinhas, como se fossem algodão, e ficam a 4 mil metros de altitude. De acordo com o movimento, podem tomar formas variadas. Às vezes, ficam colocadas uma do lado das outras, com o mesmo espaçamento entre elas. Por último, temos as nuvens do grupo de nuvens baixas. Estas geralmente causam chuva e tempestades, e talvez sejam as mais conhecidas. A primeira é a Nimbus Stratus. Ela é formada por uma camada nebulosa, espessa e cinzenta, com base entre 900 metros e 3 quilômetros de altitude. Pode gerar temporais, granizo ou até neve, dependendo da temperatura abaixo dela. Temos depois a Stratocúmulos. Cobrem grandes faixas do céu com diversos tons de cinza. Às vezes parecem grandes rolos no céu. Eles não são muito espessos e tendem a provocar apenas chuva fraca ou chuvisco. Ficam entre 400 metros e 2 quilômetros de altitude do Sol. Na sequência, vem a nuvem Stratus. Essa é formada por uma camada nebulosa, baixa e cinzenta, e tem uma base a cerca de 400 metros ou ainda mais baixo. Elas não chegam a produzir chuva. Chuvisco e garoa é o máximo que conseguem ocasionar. Aparecem formações extensas que podem deixar o céu completamente nublado. Quando se formam bem perto do solo, são chamadas de nevoeiro ou neblina. Temos agora a nuvem cúmulo. Elas são frequentes em dias quentes e úmidos e quando o sol está fortemente aquecido. Tem um formato de couve-flor. Quando ficam pequenos, sem grande desenvolvimento vertical, é sinal de bom tempo. Para encerrar, uma nuvem bastante conhecida é a cumulonimbus. São as nuvens que podem provocar temporais, nuvens escuras que não deixam a luz solar passar. São espessas e cheias de água. São elas as responsáveis também pelas chuvas de granizo quando as gotas de água congelam. Dentro dos inúmeros tipos que falamos, pelo menos 10, existem ainda algumas outras particularidades. Variações que resultam em mais outros tipos de nuvens. Mas o básico nós já aprendemos. Dentro dessas variações, uma em especial chama muita atenção. A sua formação é rara e bastante curiosa. A nuvem é chamada de mamatus. Elas são grandes, literalmente massas redondas, que ficam penduradas debaixo de outras nuvens. As mamatus geralmente se formam debaixo de uma nuvem cumulonimbus, a mais comum nas tempestades, mas podem também acompanhar outras formas de nebulosidade, por exemplo, altocúmulos, altoestratos, estratocúmulos, entre outras. As mamatus podem parecer ameaçadoras, mas sua formação indica justamente o final do desenvolvimento de uma nuvem de tempestade. As nuvens costumam ter grande movimento ascendente de ar e, em geral, provocam temporais, com vento forte e até granizo. Elas se originam a partir do ar descendente mais frio e pesado, que se choca com camadas mais leves e quentes de ar abaixo delas, resultando na aparência de pequenas bolas brancas. Esta forma parece devido às correntes de ar descendentes mais frio e pesado, que saem de dentro da nuvem e se chocam com as camadas de ar mais quentes abaixo dela. O Explicando o Tempo de hoje fica por aqui. Dúvidas e sugestões para os próximos programas, escreva para nós pelo endereço explicandotempo@climatempo.com.br. Eu espero você no próximo programa. Até lá!